Galera, tudo bom? Voltamos aqui para o terceiro episódio da nossa série. E galera, é o seguinte, agora vai dar certo, hein? Agora eu tô confiante que agora vai dar certo, a gente vai conseguir. No último episódio aconteceu uma coisa trágica e nós dois acabamos morrendo para um zumbi e um esqueleto, galera. Foi horrível aquilo ali. Mas é o seguinte, a gente se recuperou, a gente tá de volta. E hoje achamos uma área aqui muito legal e a gente vai construir uma casa pra Maplay, galera. É, eu tô devendo uma casa pra ela, então eu vou ajudar ela a construir uma casa aqui nesse terreno com essa vista maravilhosa. Então aqui, vamos começar a nossa aventura, galera. Vocês estão preparados? Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho e bora lá! Maplay! É o seguinte... Ih, Maplay, olha ali. Esqueleto ali dentro, Maplay. Caraca, velho. Ah, vou tomar uma flechada. Ah, já, um esqueleto de novo. Ele tá preso. Não acredito. Ele tá preso. Deixa ele ali, tá preso. Tá? Tá preso. Tem certeza? Tá, tenho, absoluto. Ah, então tá bom, confio. Absoluta. Maplay, olha, essa área aqui é muito boa, hein, Maplay? É, acho que eu não vou querer uma casa não, hein? Acho que eu vou querer um castelo. Um castelo, dá pra fazer Maplay. Um castelo aqui, não dá? Dá, mas é muito trabalhoso. Mas a gente faz. A gente consegue. Olha só o tanto de animal que tem, Maplay. Tem bastante, tem hein? Muita coisa aqui pra gente explorar. Maplay, é o seguinte... Aí dessa vez... fala. Qual lugar que você quer pra gente começar a nossa aventura aqui? Qual lugar que você quer fazer a sua casa, Maplay? Fala pra mim. Aí eu acho que eu quero fazer aqui no alto mesmo. Aqui no alto? E aquele verdão bonitão ali, ó, meu Maplay. Ah, deixa eu olhar lá. Embora que aquilo ali dá pra ser o seu jardim, né? O jardim do castelo. É, dá pra ser o jardim do castelo. Bacana, bacana. Dá pra fazer aqui nessa parte de pedra, que aí fica seguro. E o verde dá pra ser o jardim. Fazer plantação, criar bicho. Bacana. Então vamos lá. Então a gente precisa fazer uma mesa de ferramentas, né? Uma mesa de trabalho pra poder limpar esse terreno aqui que tá cheio de pedra. Deixar ele prumadinho pra começar a fazer o nosso castelo. E pra isso a gente precisa de quê? Ferramentas. Madeira, né? Primeiro. É, madeiras e ferramentas, né? Então vamos lá. Vamos lá atrás de madeira. Derrubar essa árvorezinha aqui. Vou procurar outra pra gente fazer mais rápido. Pior que na pedra ali eu vou ter que pegar as ferramentas de pedra, né? Porque acho que não tem ferro por enquanto. Fiz um baú. Eu vou deixar um baú aqui do lado da bancada pra ficar mais fácil pra gente guardar algumas coisinhas que sobrarem, né, Maplay? Sim. Já tô voltando aí. E agora vamos lá, vamos fazer aqui o que a gente vai fazer primeiro. Eu vou fazer... Cara, eu vou precisar de uma picareta, né? É muita pedra. É, a gente precisa de uma picareta. Deixa eu ver se essa... Pra poder quebrar as pedras. Deixa eu ver se essa picareta vai dar conta de quebrar essas pedras aqui, véi. Deixa eu ver aqui o que eu consigo fazer de ferramenta com o que eu tenho aqui. Maplay, qual vai ser o nível aqui do seu... Eu vou deixar nesse nível aqui mesmo, né? De baixo. É, vai ter que ser esse aqui mesmo. Deixa eu ver. É, tá quebrando de boa, só que a resistência vai ser pouca. Vou começar a plumar aqui o terreno, hein, Maplay? Tá bom. Começar a plumar o teu terreno. Maplay, sabe o que... Eu tenho uma sugestão pra você, Maplay. Enquanto eu tô quebrando aqui, por que você não acha um lugar pra gente e faz aí um lugar pra gente dormir, Maplay? Porque... Cadê o sol? O sol, por enquanto, tá no alto, mas já vai anoitecer, Maplay. E eu não quero ter nenhuma surpresa desagradável. Verdade. Vou procurar uma caverna, pode ser? Isso, caça uma caverna aí pra nós. Quando você achar, você me fala, tá? Que aí eu vou... Tá bom. Vou ver se, de repente, eu te ajudo a fazer alguma coisa. Erguemos uma caverninha aqui. Acho que essa daqui é boa, hein? Ei. Espada de pedra também, porque se aparecer algum esqueleto engraçadinho. Onde você tá? Aqui sim, perto. Assim tô é indo bom, aí, assim você. É bom, assim tô é bom, subindo. Pertinho. Me achou? Isso, é bem aqui, ó. É pertinho. Deixa eu ver. Ainda tem umas florzinhas aqui pra perfeito. Enfeitar. Olha, aqui tá pertinho. Bom, pô, vem cá ver se você entrada gosta. Aqui. Aqui. E se dá pra passar a noite. Sim, perfeito. Dá pra gente passar a noite. Vamos continuar a pegar os materiais agora. O que você precisa? Eu preciso que você faça uma picareta de pedra. Vou jogar um pouco aqui, ó. Pega essa pedra aqui, ó. Ó, vou jogar pra você aí. Pega essa pedra aí e faz lá uma picareta de pedra pra você. Você tem graveto? Tenho. Faz a picareta de pedra pra você pra gente começar a quebrar isso aqui mais rápido.
consegui pegar madeira e fiz o graveto. Eita, no terceiro uma play. Melhor a gente vazar. Você acha que dá pra fazer mais? Deixa eu ver aqui. Não, é melhor arriscar não, hein? Deixa eu só pegar essas pedrinhas aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui já uma tochinha. Deixa eu ver. Será que dá pra fazer tocha? Ei, TR Game, já tá escuro, já tá escuro. Você tem graveto? Acho que precisa de graveto pra fazer a tocha. Consegui, consegui. Conseguiu? Já tem umas tochas. Bora lá, aqui na caverna a gente precisa de tocha, né? Vamos, você pegou tocha? Que eu não fiz peguei, tocha, não. Peguei, peguei. Tá comigo, tá comigo, tá comigo. Então vamos. Tô te seguindo. Bora. Antes que apareça um zumbi aqui de novo e mate a gente. Vambora. Não vai aparecer, não. Um zumbi ou um esqueleto, fé, sei fé. Lá. Fé, ó, iluminação. Ó! Oh. Temos luz. Bora tampar a entrada. Vamos. Vou tampar com pedra, que é o que eu tenho aqui. Tapa aí. Depois a gente quebra, não tem problema não. Pronto, tampado. Maplay, você... Eita, você... falta aqui. Pronto, agora Maplay, tá fechado. Você tem cama aí? Tem cama? Deixa eu ver se eu tenho cama aqui. Enquanto isso, deixa eu dar uma arrumadinha aqui. Tem? Tenho duas camas. Opa! Que sorte. Uhul! Solta aí pra nós dormir. Vou colocar pra... aqui. Isso. Uma aqui. E a outra aqui. Isso, boa. Pronto. Partiu dormir. Dormi, pra o dia amanhecer rápido. Amanheceu? Amanheceu. Tava vendo tudo vermelho e eu falei, que é isso? Era o Homem-Aranha do meu lado. Bora continuar. Vamos. Abriu? Ó. Tá pegando fogo, bicho! Olha aqui, tá cheio de bicho aqui fora, Maplay. Calma aí, deixa eles pegar fogo. Ó, pegaram, esperar, hein? Pegaram fogo. Tá sussa. Eu não tenho espada. Todos? Todos, morreram todos. Então vamos lá, continuar. Só tem uma aranha aqui, mas ela não vai atacar a gente, não. Tá de dia, ela não ataca, não. Ah, eu tô vendo, eu tenho medo de aranha. Eu vou ficar por aqui mesmo. Deixa eu fazer aqui, meu, porque eu vou precisar de outra picareta. A minha ainda tem um pouco. Vou continuar quebrando aqui. Que a minha já foi, já. Ah, gente, essa aranha pra cá. Não, de dia ela não ataca, não. De boa. Tranquilão. É que eu tenho medo de aranha. Mas vai embora, dona aranha. Vai embora. Ai, a minha... Olha só eu quebrando com a mão, velho. Minha picareta acabou e eu nubando aqui. Ih, noob. Aqui é noob, noob com força. Aí, a gente tá quebrando rapidão, ó. É, de dois vai rapidinho. Por isso que eu te falei, a gente vai construir esse castelo super rápido. R Games, acho que antes da gente fazer o castelo... Oi. A gente tinha que fazer uma fornalha também, né? Sim. E aí, a gente consegue fazer picareta de ferro, que ajuda mais ainda. Vou construir a fornalha ali, calma aí. Vai lá que eu continuo quebrando aqui. Melhor construir dentro da caverna, que a gente tá passando alguns dias até construir, não? Não, pode ser não, aqui né? fora. Tem que ser aqui fora, é verdade. Não tem problema, não. Já construí a fornalha. Vou botar ela aqui do lado. Já jogar uns carvãozinho aqui. Como é que faz a picareta de... Como é que faz o ferro, hein, Maplay? Essa aranha tá me seguindo. A gente tem que achar ferro. Eu não sei se tem como fazer, tem? Tem que achar ferro primeiro, né? É, tem que primeiro achar ferro pra poder fazer a picareta de ferro. Bom, de qualquer forma, eu já botei lá o carvão, já tem carvão lá na fornalha. Então só depois jogar o que precisar lá pra fazer a nossa picareta de ferro. Galera, finalmente terminamos. Fizemos aqui a terraplanagem do terreno, deixamos tudo retinho.
E agora, Maplay, a gente vai começar a construir o seu castelo, Maplay, depois de muito tempo. É, demorou muito, galera, mas olha o tamanho que vai ficar esse castelo. Olha só, diz, galera. Diz aí se não vai ser épico. Vai ficar uma vista aqui privilegiada, hein? Ó, isso aqui depois dá pra virar um laguinho, massa. Sim, ali embaixo, dá pra fazer uma cachoeira aí. Ali embaixo dá pra fazer, ó, o vale, né? Com a vista maravilhosa ali do castelo da Maplay. Verdade. Galera, uma vista pra uma cachoeira, ó. É isso. Galera, é o seguinte. A gente vai fazer agora o processo. Não vamos fazer com pedregulho, né? Pra não ficar feio. Então, o que a gente tá fazendo? A gente tá botando aqui nessas fornalhas aqui as nossas pedras, né? Dando uma cozinhada nelas aqui. Pra ficar uma pedra um pouquinho melhorada. Vou até pegar aqui. Já tem algumas prontas aqui. Pra ficar uma pedrinha melhorzinha, pra gente poder ter um acabamento maneiro aqui no castelo da Maplay. Então vamos lá, Maplay, eu vou começar a fazer a marcação dos cômodos. Vamos lá. Você vem comigo? Sim. Então bora lá fazer a marcação do castelo da Maplay. Maplay, quantos quartos você quer, Maplay? Ah, eu quero muitos quartos pra quando os meus amigos vierem me visitar, ter bastante lugar. Ah, é? Então vamos lá, vamos começar. Ó, aqui... é uma parte, eu vou deixar aqui um espaço para eu saber que aqui vai ter uma janela do castelo da Maplay. É o seguinte... eu vou pegar mais pedra lá. Eu tenho que deixar uma porta bonita, né? Uma porta imponente, grande. Sim. Deixa eu deixar mais aqui, mais ou menos ali assim, né? Deixa eu fazer a lateral aqui. Essa lateral aqui vai ficar bacana. Pra fazer a marcação. Pra começar a fazer a marcação do castelo da Maplay, galera. Deixa eu ver. Você tá gostando, Maplay? Tô sim, tá ficando maneiro. Ó, isso aqui a gente pode fazer uma janela aqui. Aí aqui a gente pode começar a preparação pra fazer uma porta. Uma porta bem grande. Eu quero uma porta bem grande, bem bonita. Aqui, ó. A gente começa a subir uma porta aqui. Opa! Tô fazendo errado. Opa, tô fazendo errado de novo. Você tá muito ansioso, R Games. Ah, eu tô um pouquinho. Aqui vou deixar outra janela, né? Deixa eu ver aqui. Ali. Aqui. Beleza. Aqui a gente consegue fazer a divisão bonitinha do castelo da Maplay. Tem que ter outra janela aí, R Games. Não, sim. Dá pra você fazer. Eu tô fazendo só a divisão aqui. Ah, tá. Isso aqui tudo vai ser só a sua sala, entendeu? Bem, Games. Oi? Caramba, vai ficar muito maneira. Vai ficar grande, não vai? Vai. Isso daí que você tá fazendo o quê? É a divisão da sala. Ah, aqui no fundo vai ser... vou botar um pilar aqui, dividindo, né? Deixa eu ver mais ou menos aqui assim, beleza. Aqui uma janela. E a gente vai começar a fazer o projetinho do castelo da Maplay, galera. Deixa eu ver. Acho que eu vou deixar um corredor aqui, né? É, não tem problema ter um corredorzão, não. Porque todo castelo tem corredor. Eu vou pegar umas pedras. Minhas acabaram. Aqui, beleza. Aqui a gente vem mais um pouquinho pra cá. Pra fazer mais divisão. Do projeto do castelo da Maplay, galera. Galera, quem tiver dica de pedra, você deixa aí nos comentários que a gente vai correr atrás dessas pedras, hein, pra ficar... eu queria fazer com quartzo do Nether, véi. Acho que vai ficar massa. Eu fiz uma casa de quartzo do Nether polido. Nossa, ficou bonito, hein. Acho que eu vou fazer uns detalhes de quartzo do Nether no seu castelo, Maplay. Ai, vai ficar irado. Vai ficar top demais. Esse aqui, eu vou fazer uma curvinha aqui, ó. Que aqui pode ser a cozinha do castelo. É onde vai ter muitas delícias pra gente comer. Tem muitas coisas gostosas. Deixa eu virar pra cá essa parte aqui. Beleza. Aqui. Até aqui. Vamos ir até o limite. Limite, limite, limite. Aí aqui a gente vem voltando pra gente fechar a área do castelo, Maplay. Acho que... peraí, deixa eu quebrar aqui pra fazer de novo. Isso, mas quando tu quebra, ele vira pedregulho de novo, hein?
Sério? Sério. Ixi, vou ter que colocar lá pra cozinhar. Então. Tem que levar de novo pra cozinhar. Pronto, já arrumei. Pronto, era só um que faltava. Agora deixa eu puxar de lá pra cá. Ai, coloquei um errado. Aqui, top. Isso. Muito bom. Pronto, fechou. Tá ficando massa, hein, Maplay? Tá ficando massa. Atrás dá pra gente fazer um jardim, ó, nesse lateral. Sim. Ou então uma criação de bichos, o que você acha? Perfeito. Aqui, ó. A gente faz a divisão da cozinha, né? Passei a entrada por aqui. Passei a entrada da cozinha do castelo. O lado de cá a gente faz os quartos. A gente vai ter dois andares, Maplay. Eu vou fazer as escadas, vou fazer a laje. Aí é legal, hein? Aqui, ó, galera, tá começando a sair o desenho do castelo, hein, galera? Aí eu vou fazer a laje pra gente subir pro segundo andar. Beleza? Galera, esse aqui é o esqueleto do castelo da Maplay, galera. A gente vai refinar ele todinho e vai fazer uma coisa muito maneira aqui pra vocês, galera. Então, assim, ó, a gente quer ver uma chuva de like aí, né, Maplay? Isso mesmo, porque uma deu muito trabalho. Uma chuva de like, galera, deu trabalho. Aqui tinha uma montanha de pedra, vocês não têm noção. A gente quebrou tudinho pra começar a fazer o castelo aqui da Maplay pra ficar bem bonito. Isso mesmo. Então, assim, ó, deixa o like, se inscreva no canal e vem participar dessa série com a gente aqui, que vai ser muito bacana. E não esquece de quê? Ativar o sininho pra não perder os vídeos. Ativa o sininho, claro. Ativa o sininho pra você não perder os vídeos. Beleza, galera? Então, ó, esse foi o episódio 3. No próximo episódio, no episódio 4, a gente já vai estar com bastante coisa, o andamento aqui já do castelo. Vai estar bem acelerado. A gente já vai deixar aqui no ponto da laje, tá? Pra gente começar a fazer o segundo andar, Maplay, né não? É isso aí. Sim! É isso aí, galera. Maplay, olha lá o sol, hein, Maplay? Vamos correr, eita, né? Eita, tá indo embora. É melhor a gente correr mesmo. Vamos correr pra dormir? Então vamos aqui, vamos só se despedir da galera. Galera, então, até o próximo vídeo. Beijão no coração de todo mundo. Respeito o papai e a mamãe, tá? Respeito todos os seus coleguinhas. Seja gentil com o próximo. E até a próxima, né não, Maplay? É, até a próxima, galera. Valeu, tchau, fui!